Terror que fez as pessoas passarem mal. Estreia no Amazon Prime Video. O Prime Video finalmente lançou em seu catálogo o polêmico terror Terrifier 2, Aterrorizante 2, que fez os espectadores vomitarem e passarem mal nos cinemas. O terror independente se tornou um sucesso de bilheterias, principalmente após ganhar popularidade por literalmente fazer os seus espectadores passarem mal. Duas pessoas desmaiaram durante uma exibição do filme e a polícia foi acionada. O boca a boca deu certo, e o filme arrecadou uns $15 milhões com orçamento de $250 mil. Além de ser um sucesso de público, a obra também se destacou pela boa recepção na crítica. Recebeu 85% de aprovação da crítica e 80% da audiência. Segundo o consenso geral, Terrifier 2 supera o original em todos os sentidos, o que o torna uma má notícia para os mais sensíveis, mas um ótimo momento para os entusiastas do gênero. Após ser ressuscitado por uma entidade sinistra, o palhaço Art retorna a Miller's County, onde ele deve caçar e destruir uma adolescente e seu irmão mais novo na noite de Halloween. Ore para que você não apareça no seu caminho. Futurama está de volta, de novo. O revival da série de Matt Groening, Os Simpsons, teve seu primeiro teaser divulgado pelo Hulu, que começará a transmitir os novos episódios da animação em 24 de julho. Assista